você disse pra Nick, hein? Cadê ela? O que você fez com ela agora? Se eu fosse você, eu saía daqui. E nem testasse a minha paciência. Eu quero que se dane sua paciência. Eu quero saber onde tá a Nick. Tá caindo uma tempestade. E ela não tá em casa. E a última vez eu deixei ela com você. Você gosta da Nick, não gosta? Sim, eu gosto dela. Por quê? Vai querer mandar meus sentimentos também? Você sabe que ela não gosta de você. Nem ela gosta de mim. Por pouco tempo. Porque se depender de mim, ela vai deixar de trabalhar pra você. E vai gostar só de mim. Você acha mesmo que ela vai gostar de um monstro feito você? Posso até ser um monstro. Mas eu tenho muito mais a dar a ela do que você. Eu vou fazer ela feliz. Coisa que você nunca vai fazer. Cala a boca. Eu amo ela. E eu vou fazer ela me amar, Max. Mais do que ela já amou você. Eu mandei você calar a boca. Você não manda, Nick. E você também não manda na Nick. Então deixa ela em paz, Max. Max! Pai, a gente precisa falar pro Max. E ele precisa se proteger também. Ele precisa saber de tudo isso. Não. Por enquanto, não. Só você vai ficar sabendo de tudo isso. O Max não precisa saber disso. O Max é muito criança. Nunca leva nada a sério. Não tem responsabilidade com nada. E ele não vai saber disso agora. Não agora. Mika, eu não aguento mais. Você me prometeu. Você disse que eu ia ficar com o Taylor. Eu quero que ele volte a gostar de mim. Como antes. Você falou pra mim que ia fazer isso, mas até agora eu não vi você fazer nada. E ele agora tá com a Sarah, pra cima e pra baixo, e eu não aguento ver isso. Faz ele gostar de mim de novo. Por favor, Mika. Eu faço o que você me pedir. Se você quer tanto ele, por que foi dizer pra ele que tinha dormido com o irmão dele? Eu tava com raiva e não aguentei ver ele com a Sarah, então eu falei. Será que é isso mesmo? Sua raiva passou? Será que ele voltou pra você desse jeito? Você fazendo isso? Você acha que com essa sua atitude, ele vai voltar pra você? Você disse que ele ia voltar pra mim. É, Camila, eu disse que ele ia voltar pra você, mas não desse jeito. Você tem que reconquistar ele. Não fazer com que ele se afaste mais ainda. Apaga a memória dele. Faz ele só gostar de mim. Faz ele esquecer a Sarah, por favor. Você tem certeza que é isso que você quer, Camila? Você já parou pra pensar que talvez você goste dos dois? Se for isso, Camila, você vai perder os dois. E se eu apagar a memória do Taylor e um dia ele se lembrar de tudo, ele vai te odiar, Camila. E o amor que um dia ele sentiu por você vai se tornar ódio. E você não vai querer isso. Eu não acredito. É sério que você tá defendendo um cara que você mal conhece, pai? Eu não acredito nisso. Foi ele que começou. Eu não quero saber quem começou, Max. Não se resolve nada na porrada. Mesmo assim, eu sou seu filho. Você deveria ficar do meu lado. Não de um cara que você nem conhece. Faz quase um mês que a gente não se vê. E o senhor só aparece pra me dar bronca. Por que será, Max? Por que será que eu tô aqui? No primeiro dia de aula. Você não apareceu na sala de aula, a diretora liga pra me perguntar onde é que você tá e o que aconteceu com você.
A partir de hoje, eu só vou pagar seus estudos. O resto, você vai ter que se virar. Comece a trabalhar, Max. Pra se tornar um homem e ter responsabilidade. Pai, fica na tua, Taylor. Seu irmão tem que crescer e saber que diversão custa dinheiro. Então, se ele quiser se divertir agora, ele vai ter que trabalhar. Seja como você quiser, papai. Sara, a gente precisa conversar. Por que você saiu sem me avisar? Você não podia ter feito isso, Sara. Eu posso sim, eu sou livre e posso fazer o que eu quiser. E a gente não tem mais nada para conversar. Sara, eu sei que você tá com raiva, mas não tinha como eu estar em dois lugares ao mesmo tempo. Você tem que entender. Você quer que eu entenda? Entender o quê? Entender que você me prometeu que quando eu precisasse de você, você ia estar para me ajudar. E aonde é que você estava? Você me prometeu um monte de coisa. Você jurou que nada disso ia acontecer. E na primeira oportunidade que eu precisei de você, você não apareceu. Você foi atrás dele. Você não quis ficar comigo pra ir atrás dele. Você pediu ajuda dele, Sara. Taylor. Me disse que eu entendi errado, Sara. E que você não foi atrás dele. Você tá bem. Eu tava preocupado com você. Preocupada comigo? Será que era mesmo você estar preocupada comigo? Não foi isso que eu entendi. Você foi atrás dele, Sara. Você não quis ficar comigo. Porque era com ele que você queria ficar. Pensa o que você quiser, Taylor. Eu tô cansada e quero descansar. Não faz isso, cara. Sai da minha frente, por amor de Deus, sai da minha frente. Mesmo que você não acredite, ela tava preocupada com você. Eu não vou te impedir de subir. Eu só quero te dizer que ela tá precisando muito de você. Então eu te peço, por favor, não seja um babaca com ela. Porque se ela quisesse ficar comigo, você não estaria com ela. Gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run. I broke so many bones, but none of them were ever my own. They were an army, I was alone. I broke so many bones. Taylor, pelo amor de Deus, não. Por que você foi atrás dele, Sara? Por qual motivo esse cara tem que estar entre a gente? Do mesmo jeito que a Camila tá entre a gente. Só que a Camila não tá entre a gente, Sara. Por que você tá falando isso? Não tá? E o que aconteceu lá cedo? Eu não esperava que ela fizesse aquilo. Você não esperava que ela fizesse aquilo, mas aceitou o beijo dela. O que você queria que eu fizesse, Sara? Por amor de Deus. E por causa disso você foi atrás dele? Você sabe que eu não quero mais nada com a Camila. Não, não sei. Eu não sei se você não quer nada com a Camila. Não foi isso que eu vi lá. Por amor de Deus, Sara, não fala isso. Você sabe que eu te quero. Mas talvez eu não te queira mais. Nothing more to hear you knocking at my door.
love. I could die a happy man, I'm sure. When you said your last goodbye. Tudo bem, se foi isso. Mas saiba que eu tenho certeza do que eu quero. Eu tenho certeza do que eu sinto por você. E que eu quero ficar com você. Eu vou respeitar a sua decisão. Realmente, o Kai tá perdendo o jeito. Você não deveria estar aqui sozinha. Você pode ficar doente. Eu disse ao Kai que eu ia dar uma trégua, mas oportunidade como essa, a gente não encontra todos os dias, né? Achei você, sua desgraçada. The battle's coming now. The fury shall...
que droga. Onde é que você tá? Fala sério, cara. Fica só olhando não. Vai lá e fala com ela. Tenho certeza que você tá com vontade de falar com ela. Me deixa em paz, pelo amor de Deus. Até aqui. É sério que você não... Eu não acredito não, cara. Olha, se eu visse uma menina minha dançando desse jeito todo, cara, é sério. Eu arrancava ela pelos cabelos de lá. E seria preso na mesma hora, né? Deixa de ser outra. Ela que terminou comigo. Mais um motivo pra você ir lá e perguntar a ela por que foi que ela terminou com você, cara. Olha só, será que dá pra você ir procurar outra pessoa pra encher o saco? Porque eu não aguento mais você, não. Você é muito mal agradecido, eu só quero ajudar, cara. A gente nem deveria estar aqui. Aí, cara, mas a gente também precisa se divertir. Agora é tua chance, cara. Vai falar com ela, o Pedro saiu. E eu não vou falar com ela. Mas felicidade é ser livre, independência é liberdade. Ela só quer paz, e ela só quer paz. Novinha, eu quero te ver contente. Pode dançar e curtir com a gente. Novinha, eu quero te ver contente. Pode dançar e curtir com a gente. Quando o grave bate forte, a gata quer jogar e na. Oi, Maia. O que foi que aconteceu? Preciso de você. Maia, é sério. Eu tô numa festa e eu pensei que eu tava de folga hoje. Fala sério. Eu já tô cansada de tudo isso, sabia? Que droga. Eu não posso nem me divertir mais. Olha só, eu te avisei. E você sabia que era desse jeito. Então agora não adianta reclamar. Preciso de você. Tá bom, já tô indo. Oi. Oi. Tá tudo bem com você? Uhum. Tá. Tá tudo bem, sim. E com você, como é que tá? Eu tô bem. Só não tô melhor porque... gostaria de saber porque você terminou comigo. Eu preciso ir. Amanhã eu preciso acordar cedo. Você sempre foge quando eu pergunto, né? Por quê? Por que você tá fugindo de mim? Por que você terminou comigo? O que foi que eu fiz de errado? Você não fez nada. Eu só não tava mais me sentindo bem. Namorando com você. Eu não acredito no que você tá falando. Eu preciso dormir. Minha mãe acabou de ligar pra mim. E disse que se eu amanhã não tiver cedo na escola, eu vou ficar de castigo. Então, até amanhã. Eu deixei você com ela, Manuel. Você disse que ia proteger ela. Eu tava com ela, mas o Max chegou e disse que queria falar com ela. Então eu saí do quarto. E pra não escutar o que os dois estavam falando, eu coloquei o fone de ouvido e me deitei. E eu peguei no sono. Eu não acredito nisso, Manuel. É sério. Será que eu não posso contar nem com você? Eu disse que ele nem cuidar dele mesmo, quanto mais da Nick. Cala a boca você também, Max. Você tava aqui e não fez nada.
É a Nick. Ela ligou pra ele. Oi, eu tô bem, tá? Eu sei que você tá preocupado comigo, mas não se preocupa. Diz pro Kai que tá tudo bem. Eu tô bem. Nick, onde é que você tá? Por que você saiu nessa chuva? E ainda saiu sem avisar. Por que você fez isso, Nick? Me desculpa. Eu não queria deixar você preocupado. Agora eu vou desligar. Tchau. Ela tá com a Nick. Eu sei. E o que é que a gente vai fazer? Se a sua irmã tá com a Nick, ela vai matar ela. A gente precisa fazer alguma coisa. E a gente vai fazer. A Nick passou dos limites. Sério que eu não acredito que eu fiz isso. Eu não acredito que eu briguei com ele por causa daquela idiota. Será que vai valer a pena ficar longe dele? Por que isso tem que acontecer comigo? Você tá indo embora? Eu vou voltar com o papai. Mas e a escola? A diretora acabou de fazer um grupo no WhatsApp e disse que vai dar o recesso de uma semana pelas coisas que aconteceram no dormitório e na escola. Ela falou que as aulas vão ser online, então... Não vai. Fica comigo. We both said our goodbyes.
quiet when I'm coming home.